nossas amigas. Portanto, amigas, vamos a deixar o like e a inscrever no canal. É para ter andamento, o canal precisa de vós, do vosso like e a vossa subscrição. Subscrever no canal. Vamos aqui a página. Aqui ao solzinho, elas são muito fotogénicas. Estão a olhar aqui para o canal delas, cheias de estilo.